Fala aí, gente boa! Tudo certo? Tudo beleza? Sejam todos bem-vindos aí ao meu canal através deste vídeo e a este vídeo através deste canal por esta plataforma. Tudo certo? Tudo beleza? Peço aí desde já que você se inscreva aqui no meu canal, tá bom? Faz a sua inscrição, é gratuita. Curta o vídeo se o seu dedo não for tão curto, né? No finalzinho ali. Você que se identifica por ser também um questionador nesta vida, se questiona a vida, a morte, tudo, Deus, a Bíblia, a religião, pastor, padre, papa, político. Você questiona e quem questiona quer saber. E comente algo também aí a respeito. Vamos lá. Tá chegando aí na igreja Unifernal do Edir Macedo, do reino do Edir Macedo, a tal Fogueira Santa de Israel. Campanha essa de arrecadação de milhões e milhões de reais, com a promessa de que a vida da pessoa vai mudar por completo. Se não muda, em 6 meses, porque há 6 meses atrás teve uma, bem como cada mês tem uma campanha que eles chamam de forte, campanha da justiça, campanha da família, e dão vários nomes. E aí, se não aconteceu o milagre em 6 meses, com todo o dinheiro que você deu para Deus, né? Esse Deus de barganha, esse Deus mendigo, esse Deus pobretão que vive pedindo para a obra dele, não, mas os pastores dizem não é para Deus, é para a obra dele. Então por que ele não sustenta? Uma vez que ele fez a terra, toda a riqueza, como diz, está nas mãos de Deus, né? O ouro, a prata, né? Enfim, a riqueza pertence a Deus, está nas mãos de Deus. Então por que ele não dá aos seus filhos e servos para que estes possam então custear a obra dele? Você vê que não tem e não faz sentido, porque os servos trabalham, né? Os servos, os membros, pastores, obreiros, diáconos, presbíteros, trabalham, mas não recebem nada de Deus. Enfim, então a Fogueira Santa começa agora em novembro, né? Talvez no próximo domingo, dia 15, dia 16, e vai até dezembro. Tem que captar ali o período do 13º das pessoas. A Fogueira Santa é isso. E para que ela serve? Ela serve para o pagamento do 13º dos pastores e funcionários extras que tem. Algumas igrejas, né, tem funcionário, tem seguranças, né, tem o pessoal da manutenção e coisa desse tipo. Então, a igreja ela tem que arrecadar o 13º destes pastores, bispos e funcionários, só não obreiros, né? O obreiro vive tomando na tarraqueta. Então tem que arrecadar o 13º das pessoas através da Fogueira Santa, dessa campanha mirabolante, estrategista de Edir Macedo, que criou aí na década de 80 para 90, né? Quando ele viu teve essa expertise que realmente dá para tirar um bom dinheiro e pagar assim os funcionários. Então tem que tirar o 13º de quem recebe o 13º, que são os membros e obreiros. Essa campanha ela não tem outra finalidade a não ser isto. E ali pagar as coisas da igreja. Aí você, crente idiotizado, adestrado, vai dizer, mas a obra de Deus precisa. Volto a falar, um Deus grande, poderoso, igual como o Valdomiro Santiago vive dizendo, vamos socorrer a obra de Deus. A obra de Deus, para ele, vive pedindo socorro. Que Deus é esse, cara? O dono do ouro e da prata, um Deus grande, rico e poderoso. E a obra dele vive pedindo socorro, vive na decadência, vive na falência, vive no vermelho, aí tem que socorrer. Então, já que ele é tão rico, tão grande, tão poderoso, por que ele não dá aos seus filhos, não prospera os seus filhos?
Então, se a obra de Deus está sempre pedindo socorro e precisando, necessitando de uma tinta para pintar a parede, né, o templo, a igreja não. A igreja como pessoas, uma igreja, o templo que precisa de ar-condicionado, de tinta para pintar as paredes, de água, através dessa arrecadação. Já não basta os dízimos e ofertas, que é um engano, porque não existe casa do tesouro. A casa do tesouro era o templo, então não existe mais a casa do tesouro. Para que não falte ou para que haja mantimento em sua casa, o mantimento era para manter os órfãos, as viúvas, os necessitados, os estrangeiros, os pobres, os migrantes. Então, era para isso, o dízimo é para isso. Os sacerdotes administravam, não era o povo que roubava, não, eram os sacerdotes que roubavam o dízimo que ali era depositado. Então, a fogueira santa de Israel, ela é única e exclusivamente para isso. De um Deus que não tem a capacidade, o poder de prosperar a vida dos seus membros e assim prosperá-los. Os pastores têm que ficar pedindo dinheiro. É um Deus de barganha, é um Deus fraco. Esse Deus da religião, sabe, ele é negociador. Para você ter dele, para você receber dele, para você ser abençoado dele, você precisa dar dinheiro na igreja dele, na casa dele, para ele ver a sua fé. O seu grau de fé é medido pela quantidade de dinheiro que você dá, porque aí eu lhe pergunto, aquela viúva pobre que deu as suas 2 pequenas moedas, né, que era a sua pensão ou que ela havia recebido, já que ela era uma viúva, então certamente aquelas 2 moedas deveria ser dinheiro guardado ou do marido, mas como o sistema de imposto do governo político não quer que o pobre tenha nada e ainda tira o que tem, assim foi usado com ela. Então ela não poderia ter aquelas 2 moedas e aí, ali no culto, né, Jesus não pediu, mas era o que a lei mandava, ou ela sentiu no coração, como os pastores vão pregar, tocando as pessoas, ela sentiu no coração. Mas aonde que está o testemunho dessa mulher na Bíblia, que ela prosperou? Que Jesus prometeu que ela iria prosperar, a não ser o que está escrito lá, que disse que então será lembrado o ato dessa mulher por toda a eternidade, por todo mundo será lembrado o ato dela. Só o ato dela que foi lembrado. E isso foi dito estrategicamente para manipular as pessoas ao longo dos tempos, assim como você vê nas entrelinhas de livros, né, de escritos na escola, para doutrinar as pessoas, né, uma frasezinha ali escondida, e você sublinha essa frase, e aí você massifica, prega em cima daquilo, até entrar na cabeça das pessoas. Então, o feito dela, a atitude dela, é para levar as outras pessoas a terem mesmo a atitude. Mas não pregue, não fale, não diga nada, para ver se alguém vai fazer o que ela fez. Então ficou de exemplo para os pastores, a religião, levar as pessoas a esse engodo. Mas não fala que ela prosperou, que ela teve, não tem testemunho dela. Então deveria ter, deveriam mostrar a vida dela boa, assim como de todos os outros na Bíblia. Então, essas coisas de milagre, de grandeza, de Deus poderoso, que está na Bíblia, a ressurreição de mortos, a cura de cego, só é na Bíblia. Deus só é grande na Bíblia. Fora dela, ele não existe, ele não age, ele não tem misericórdia, ele não tem amor, ele não livra ninguém, ele não manda anjos para guardar ninguém. Fora da Bíblia, Deus é o tal. Dentro da Bíblia, dentro da Bíblia, ele é o poderosão, é o tal, é o Deus que envia raios, mata exércitos inteiros apenas com um anjo, destrói
tudo, mata criancinhas, mulheres grávidas, está escrito, né? Manda o exército dele lá e destrói todo mundo. Mas fora dela, ele deixa, né, pela sua permissão, a criança ser morta. Fora da Bíblia, Deus deixa os seus filhos morrerem as mínguas doentes, porque fora da Bíblia ele não existe. Valeu, um forte abraço, até o próximo vídeo.